né? Pra deixar aqui vago pra quem quiser brincar. Vamos iniciar aqui. Deixa eu achar as D10 aqui pra não gastar minhas D2 e D5. Galerinha, vídeo top, máquina lotada. Vocês viram o que era o meu sofrimento até dezembro, né? Agora, máquina lotada, galerinha. Vamos ali, vamos ver, tomara que aqui esteja boa que nem do outro lado, né? Que tem isso, né? Nem sempre um lado é igual ao outro, né? Esse eletrônico é bem pequenininho, galera. Eletrônico bem pequeno. Pelo menos se eu pegar, é só esse eletrônico que tá valendo. Não precisa pegar os outros aqui. Eu tenho que cuidar para esse eletrônico não cair no buraco ali, ó. Os eletrônicos não posso cair no do buraco ali. Ele é bem pequenininho, galera. É uma pelúcia fácil de vocês tirar aí quando chegar. É uma pelúcia muito fácil de se tirar. Fácil pelo tamanho, tá? É, agora que eu tô enterrando ele ali. Agora eu vou deixar mais difícil. Tô deixando ele mais difícil aqui, galera. Vamos colocar mais 10, né? Esse eu acho que é só na trava. O outro tava muito na boca. O outro tava facinho, né? Esse aqui. Eu tenho que tentar virar pra pegar uma garra lá atrás na cabeça dele. Deixa eu tentar bater aqui. Aí. Eu não tô conseguindo girar a garra aqui, galera. Mas vai aqui mesmo. Acho que você travar, ele vem. Ó. Se travar, acho que ele vem, porque ela é uma pelúcia leve. Aqui tá mais imprensada. Aqui tá mais imprensada, galerinha. Mas começamos 2023 com o pé direito. Que continue. Continue assim, né? Ó, de signo lá, Áries, ó. Eu nem tinha percebido. Eu nem tinha percebido, ó. Tá vindo pelúcias de signo, galerinha. Tentar virar a garra de volta, que tá, não tá pegando bem nele, por causa da a garra tá... Sabia que tava 58 reais a trava, né, galerinha? Nossa, achei que tinha travado, galerinha, achei que tinha travado. Virou ele ao contrário. Mas agora ficou a parte da cabeça dele pra cá, que é mais grossa. Capaz de dar um encaixe melhor pra erguer ele. Aí, ó. Aqui eu acho que vou ter que pagar uma trava, galerinha. Aqui eu acho que vou ter que pagar uma trava, galerinha. Não tem choro. Ai, ai. Mas vale a pena, né? Novidades, ó. Mexeu no Áries ali. Eu não posso mexer muito no Áries ali porque... Eu acho que vai ficar buraco pra cair esse verde lá. Travou, galerinha, na trava lá, ó. Caiu, agora vamos. Opa, coloquei 5, né? Agora vamos brincar. Tirei o que eu queria, tá lá, ó. Agora vamos no que. Vamos nesse Áries aqui, ó. Quem é de Áries aí, ó. Quem faz aniversário no mês de. Ó, mas ele tá erguendo, tá bem boa a garra, galerinha. Não sei se vai vir, né? Mas vamos tentar aqui. Essa garra aqui tem um pouco de balancinho, ó. Só que se você fizer, ela entra dentro daquela... Dentro. Ah, eu não posso falar mais dentro. Um balancinho aqui só pra erguer e jogar. Isso. Agora vamos tentar trazer aqueles de lá. Pra tentar fazer o mesmo esquema. Tem que tentar fazer entrar entre a estrela lá. E o...
2023 de pé direito, né? Aí, ó. Agora já trouxe os dois, ó. E assim nós temos que vir trabalhando. Aí, ó. Acho que agora na próxima joga ele pra dentro. Na próxima joga ele pra dentro. Jogou. Aê! Na próxima joga ali pra dentro. Agora vamos naquela estrelinha lá. Acho que agora na próxima ela vem também. Muito boa a garra. Nem parece 2022, galerinha. Iniciamos 2023 com uma garra muito boa. Muito top, não sei se vale a pena eu injetar mais dinheiro agora aqui, que eu já peguei o que eu queria, né? Vamos ver aqui se eu consigo puxar mais algum. Ah, aqui é a mesma tartaruguinha lá da, que tinha na outra lá. Tem que tentar jogar uma garra lá atrás da bundinha dela pra fazer a alavanca pra trazer ela pra cá. Virou, ah lá, virou. Ah, desvirou. Desvirou, virou. Aqui, ah lá, ó. Lá na... Ah, desceu, mas lá vem. Com jeitinho ela joga aqui embaixo. Se eu encaixar certinho atrás dela lá, que fecha as três garras. Aí, ó. Aqui é capaz... Ah, desvirou a garra de volta. Eu tenho que fazer... Encaixar lá atrás dela pra vir, senão não vai vir. Não. Tem que encaixar atrás dela. Não tô conseguindo dar um encaixe perfeito nela lá. Ah, acho que agora ela dá um encaixe perfeito, ó. Agora ela dá um encaixe perfeito e joga... achei que ela já ia jogar direto, galerinha. Eu achei que ia jogar direto. Agora jogamos aqui pra pegar na parte mais grossa dela lá, pra erguer e derrubar ela pra dentro. Não, não, joga pra trás. Ela tá jogando pra trás agora. A tartaruguinha não quer vir, parece a outra lá. A tartaruguinha não quer vir, galerinha. Agora ela ergueu, agora acho que agora ela vem. Fazer um balancinho aqui bem de leve, só pra pegar e... Errei o balancinho, galera. Por isso que ela não veio. Ah, é. Tentar virar a garra, mesma coisa aqui. Ó, tô jogando... Jogando virado a garra, por isso que eu não tô conseguindo, galera. Errei as duas jogadas ali, desvirei a garra aqui, ficou ruim. Nossa! Acho que agora ela vem. Agora ela tem que vir. Se não vir, agora eu jogo na cabeça, que é só pra erguer ela e jogar pra dentro. Aí, ó, é só erguer e jogar pra dentro. O que que tem mais que ficou aqui, galerinha? Vou jogar os últimos cinco aqui. O que pegar, peguei. O que não pegar, não peguei. É, cara, eu vou tentar essa girafa aqui, ó. Uma garra lá pra pegar atrás da cabeça e uma dentro do acrílico. Aqui vai pegar dentro do acrílico. Mas é, se erguer ela, ela joga pra dentro. Não jogou. Ela tá muito no canto, ó. Tem que fazer um balancinho. Cara, eu vou tentar esse verde aqui, ó. Não tentei. Tem uma pelúcia olho de vidro verde, que é um ursinho. Jogou pra trás. Última jogadinha, galera. Não sei se eu vou naquela estrela, se eu vou nessa... Não, vou na estrelinha ali. Não vamos no mais difícil, né? Vamos no mais facinho só pra finalizar, né? Joga, joga, joga. Ah, só vai ficar ali. Vai ficar ali. Não vou injetar mais, deixar... Vamos ver o que que saiu nessa outra aqui, ó. Olha aí, ó. Ó, galerinha, ele é bem pequenininho, ó. Ó, pouco mais que a palma da mão. Então tá aí a saguinha, ó. Finalizamos aí, início de 2023 com sucesso, galerinha. Valeu, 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 valeu. Caçadores de ursinho 2023. 2023, 2023, tá aí. Valeu, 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 valeu.